Gastou-te contente. O Tiago tem que estar mais calmo. Tá, é. É. Tombou, ele segurou-se nele e depois, para não o tombar, largou. Foi. Mas ficou ele. Ficou a piar. Ele ainda voltou a certa altura, mas já não deu. Oh, já estávamos ali na. A gira, é? Este salto é giro. Estrela, tal. Para o nível de experiência, malta pouco experiente, isto é um salto de giro. O Toninho está com tudo! Barba! Bárbara fica com os manobradores aqui, às vezes bate mais duro no chão. Vem aqui, fica aqui. Ó, Bárbara! O António é aquele amarelo? É capaz de ser, não sei, não vi qual era o número da asa. Não tenho a minha câmera ligada, foi não? Tens? Tenho. Caraca.